Se conheceu no ano de 2000 na faculdade de música através de uma matéria que a gente tinha lá que era a prática de conjunto. A partir daí, com o tempo, a gente foi se entrosando muito bem, cada um foi evoluindo musicalmente e a gente foi se entendendo muito bem. Aos poucos, a faculdade começou a convidar a gente para tocar em alguns eventos que aconteciam por perto e foi aí onde a gente começou a entender que estava nascendo um grupo e que aí estava começando um novo projeto de vida musical para os quatro. Da banda Brasa Jazz Quarteto. Como toda banda precisa de um nome quando começa a tocar, a gente ficou pensando num nome para traduzir a ideia que a gente tem da banda, de ser uma banda instrumental e de ser de música brasileira, é um som forte, quente assim. Então eu pensei em Brasa, Brasa de brasileiro, de brazuca, que tem essa brasilidade da nossa música. E só o Brasa parecia que tava faltando alguma coisa assim. Então eu cheguei pra banda e falei, pô, o que vocês acham de Brasa? Aí o Pablo deu a ideia de chamar Brasa Jazz Quarteto. Por causa do jazz, por causa da linguagem que a gente tem, de música instrumental, de ser improviso, aquela coisa toda. E de quarteto, porque somos um quarteto. Aí ficou isso, Brasa Jazz Quarteto. Cada um traz algo para somar pro grupo. Tem desde o pessoal que traz uma linha mais rítmica, tem gente que traz uma coisa mais de harmonia, tem gente que traz uma coisa mais de melodia. E isso daí é um grande lance que, tipo, acaba que a cara do grupo necessita dos quatro integrantes para criar uma unidade. Brasa. Ele é composto na maior parte por composições próprias e algumas leituras de standards da música americana, brasileira e cubana. Contrabaixo e bateria, que não é uma formação muito usual na música instrumental.
E por ser duas guitarras, a gente se entende muito bem e não sente a necessidade de talvez um sopro ou um piano, um teclado ou coisa assim, né? E nos ensaios, meio que um já sabe mais ou menos o que o outro está querendo, né? Então, o legal do Brás é isso, que a gente se entende muito bem. Era sempre uma constante, qualquer lado que eu caminhava, eu sempre encontrava um pé perdido por aí. E eu lembro que meu pai tocava violão clássico e o meu irmão tocava rock and roll. E eu encostava nas cordas do violão e imaginava, meu, eu nunca vou conseguir tocar isso. Até que o violão se transformou num parceiro e eu comecei a me desenvolver, onde fui autodidata até entrar na faculdade. A música se transformou em profissão para mim aos 16 anos. Desde então eu me entendo como músico e me assumi como músico. Começar no instrumento, aí passa pela ULM, estuda harmonia. Passei pela Escola Municipal de Música também, fazendo baixo acústico. Entrei na faculdade, estou formado já há alguns anos. Fiz alguns cursos extracurriculares Tá e bom. hoje eu tô aqui. E hoje eu tô aqui. Comecei a tocar aos 12 anos e meu primeiro instrumento foi o violão. E eu gostava de música por influência dos amigos também, que via tocar no dia a dia. Então eu gostava de tudo, bateria, contrabaixo. Cheguei até a estudar contrabaixo, fiz também aulas de piano. Mas o instrumento que eu me identifiquei foi a guitarra. Comecei a tocar bateria com 3 anos de idade por influência do meu irmão. Logo em seguida entrei na ULM. Estudei na Fundação das Artes também, sou bacharel pela FAAN, dou aula, trabalho com gravação, como sideman também, e tenho o trabalho da banda, que é o mais importante. Já teve a honra de dividir o palco com bandas como Mantiqueira, com Havana Brasil, de música cubana, com Boccato, já participou de festivais junto com Hermeto Pascoal, Yamando Costa, Stanley Jordan, festivais de inverno, já tocamos em várias casas do ramo São Paulo, no interior, nossa música já foi longe até, tocou no Chile, e vai por aí. Verdade. E por aí vai.